O Piva sabe que eu sou vegetariano. Eu tenho essa parabéns, convicção. Eu também sou. Você também eu é? Eu também sou. É mesmo? Mas a gente não prega vegetarianismo para as pessoas. É, exatamente. Eu não encho o saco de ninguém. Bem, exato. Agora, eu vejo assim, eu tenho uma ligação muito grande com a natureza. Eu gostaria de mais preservação e tal. E o que eu vejo, assim, é uma divisão em que ou você vai para um lado ou vai para o outro. Você não vê a possibilidade de um meio termo, de uma... Claro. Não essa loucura que você está falando. Exatamente, né? Mas aí que está. Para que a gente tem a nossa racionalidade? Então, por isso que eu falo, desenvolvimento sustentável é uma falácia. O desenvolvimento é racional. A gente racionaliza, para isso que teria, então, a ciência de base, que são duas coisas, ciência pragmática e ciência de base. Né? A ciência de base serviria de vamos dizer assim, de alicerce para a ciência pragmática, mas a ciência pragmática está com outros interesses. Com outros interesses. Vamos chegar lá depois, acho que na conversa. Mas, enfim... Claro que sim, porque você vai fazer o quê? Você vai racionalizar os recursos naturais. E quando você começa a fazer isso, bingo, você percebe que a natureza é extremamente abundante. O Brasil, de certa forma, consegue fazer isso hoje em dia, não consegue? Nossa, nós somos campeões. Assim, eu gosto sempre de dizer que o Brasil é o concur. Ele não faz parte da competição global. Por quê? Porque o segundo lugar ele não está nem nos nossos pés em qualquer coisa, em preservação ambiental, em produção, não sei o quê. É uma loucura, né? Aí você fala assim, bom, mas como é que vocês... Né? Os caras gostam de apontar o dedo para vocês, não preservam, vocês pegam, tá com fogo, não, vocês cortam madeira. Meu, cala a boca, vocês é que usam nossa madeira. Vocês que mandam aquelas ONG vagabunda encher o saco aqui, sabe? É bandidagem, sem vergonhice. Vocês sabem disso. Sim. Não tem como vocês não saberem disso, porque os satélites são de vocês. E aí, quando isso, a gente... isso é de loucura. Aí você vê as informações, as próprias informações deles contradizem eles, porque a gente, quando faz as observações aqui, vê que ainda eles erraram. Olha, nós tem um pouquinho a menos do que vocês estão falando. Mas, eu acho incrível.